Mais do que um passatempo, o artesanato no Brasil se tornou uma das principais fontes de renda. E fabricar sabonetes artesanais é, sem dúvida, uma atividade criativa, com excelente custo-benefício e que atende às necessidades atuais da sociedade. O sabão tem acompanhado a humanidade desde a pré-história. O sabonete, propriamente dito, surgiu com os franceses, que ajustaram a formulação do sabão, incluindo cores e aromas na sua formulação. Hoje já é possível prepará-los artesanalmente de maneira simples, prática e econômica. O objetivo desta fita é ser didática e fazer com que você possa, em qualquer lugar do país, desenvolver seus produtos sem a necessidade de uma aula demonstrativa ou prática. E ainda assim, em caso de dúvidas, fornecemos o nosso saque no final deste vídeo. Eu tenho o prazer de estar mais uma vez com a Adriana de Souza, que é a coordenadora de cursos da Casa das Essências SS, e é ela quem vai nos dar a primeira aula nesta fita sobre os sabonetes artesanais. E ao longo do trabalho, você também vai aprender a fazer sabonetes com extratos glicólicos, sabonetes com óleos vegetais, sabonetes com manteigas e sabonetes com elementos mais espumantes. Bom, mas eu aqui, além de apresentar a fita, sou uma aluna, assim como você, e tenho mil dúvidas, mil perguntas, e vou procurar aqui fazer as perguntas que você também tem aí na sua casa, tá bom? Então, antes, Adriana, da gente começar a dar a lista de materiais, existe algum tipo de cuidado com a higiene dos utensílios? Existe sim, Tânia. Aqui, todos os materiais que nós vamos trabalhar, eles têm que ser lavados com água, sabão neutro e também estar totalmente secos. Tá? Esse é uma higiene que nós vamos manter em todo o processo desta aula. E de que material devem ser os moldes? Os moldes, de preferência, de silicone, porque além do material, que é o silicone, ele dá uma perfeição muito boa nas nossas peças. Eles também devem ser lavados com água, sabão neutro. E uma vez por semana, ou sempre que necessário, fazer uma hidratação com silicone spray para que não aconteça de rachadura e para que ele mantenha os brilhos na peça. Então aí você já está dando a dica também de como fazer a higiene dos moldes, né? Dos moldes também. Agora sim, vamos à lista então, já está preparada aí para anotar a lista de todos os materiais usados na elaboração das fórmulas aqui. Bom, essência para sabonetes, corante água alimentício, álcool de cereais, Nipagin, benzoato de benzila, ervas aromáticas, elementos, extrato glicólico, anfótero, base de sabonete glicerinada, óleos vegetais, manteiga de karité, manteiga de manga, manteiga de abacate, manteiga de cacau, Tex 20. E agora os materiais de apoio: forma de alumínio, bastão de vidro ou espátula de aço inox, copo graduado, copo Becker, faca, panela de aço inox ou esmaltada, fogão ou chapa elétrica, termômetro, vidro spray, moldes de silicone, etiquetas, filme plástico. Então, aí já anotou toda a lista de materiais. Eu tenho um recadinho para você, porque a gente não pode deixar de falar aqui que as bases glicerinadas apresentadas durante todo o trabalho são de extrema qualidade, são testadas e aprovadas pelo Ministério da Saúde e, além disso, elas são feitas com exclusividade para a Casa das Essências SS pela FANAP Água de Cheiro. E veja, o processo de fabricação é primoroso, pois fica retida lá uma amostra de cada lote que é enviado para cá. E aqui também, retemos uma amostra do mesmo lote. Então, assim, é tudo que você precisa saber para saber que o trabalho é garantido mesmo. E somente visitando uma fábrica se dá conta de tudo o que acontece nessa estrutura que existe para entregarmos para você uma base com tal qualidade. Não é mesmo, Adriana? É isso aí, Tânia. Então, a gente vai começar o trabalho. Como é que nós identificamos que uma base tem qualidade? Uma base tem qualidade, o primeiro pré-requisito dela é verificar se ela tem o registro do Ministério da Saúde no rótulo. Isso é muito importante, né? E após isso, fazer os testes para ver se ela tem uma rápida secagem, brilho e também boa fixação do aroma que nós vamos utilizar.
E uma das dificuldades, eu imagino, na hora de criar, de fabricar os sabonetes, é combinar cores, aromas, moldes. Existem dicas, caminhos para se fazer isso, uma técnicazinha? Nós vamos dar todas as dicas hoje nesse curso. Então a gente vai aprender a resolver esse problema. Como é que a gente resolve isso? Olha, aqui nós vamos fazer uma combinação da cor, utilizando uma essência, e todo um visual do sabonete com os moldes exclusivos de silicone. Né? Então, nós vamos dar aí todas essas dicas na preparação deste primeiro sabonete. E a gente falou em extratos glicólicos. Eu conheço ácido glicólico, mas nunca tinha ouvido falar em extratos glicólicos. Extratos glicólicos, eles são fusão, né, de ervas, raízes, que nós podemos adicionar no nosso sabonete, mudando a qualidade para muito melhor. Todos eles são específicos e nós temos uma tabelinha explicando para cada tipo de pele o tipo de extrato que a gente pode utilizar no sabonete e também a concentração, né, que é muito importante. Cada extrato, ele vai ser colocado em uma porcentagem diferente. Sabonetes de glicerina com extratos glicólicos. Primeira fase. 50 gramas de base para sabonete glicerinado branca, 2 ml de essência para sabonete da linha Gaia Castanha, corante água alimentício em quantidade suficiente. Para a segunda fase, 200 gramas de base para sabonete glicerinado transparente, 6 ml de essência para sabonete da linha Gaia Castanha, extrato glicólico. Bem, agora você já sabe o que fazer, o que vai precisar. E uma outra coisa muito importante é você saber que nesse procedimento, ao fazer o sabonete, você está economizando em média 200%. Olha, 200%. Já imaginou quanto em relação aos preços praticados no mercado? É uma grande vantagem, você está ganhando mesmo muito dinheiro. E uma outra coisa importante também, a gente lembrar, os moldes que você vai usar, sobre eles, olha... Os de silicone para sabonete são desenvolvidos pela Casa das Essências SS com exclusividade e nós garantimos a qualidade dos nossos produtos, não é mesmo, Adriana? Com certeza. Bom, então, o passo agora inicial qual é? São duas fases. A primeira fase é separar a base branca e levar ao fogo para ser derretida, né? Olha, eu vou estar levando aqui a nossa base branca. A segunda fase, ela é feita com a base transparente de glicerina. Então, vou estar levando também a minha base. É importante, Tânia, a gente verificar que durante o processo de derretimento das nossas bases, o banho-maria, né? De preferência, não deixar a água do banho-maria estar fervendo, porque a nossa base ela não pode ultrapassar 60 graus. Então, se a água começar a ferver, nós devemos colocar um pouquinho de água fria, então automaticamente já vai baixar a temperatura dessa água. Isso é muito importante na diluição da nossa base. Tá vendo, tá? Adriana? Assim já está respondendo uma pergunta que você pode ter aí na sua casa já, sobre justamente a temperatura, né? Que é aquela pergunta, bom, se a base do sabonete glicerinado não pode ultrapassar alguma temperatura, né? O que acontece, graus. Então? Mesmo que você falou? A base, quando ela ultrapassa essa temperatura de 60 graus, ela começa a perder a transparência, ela altera o tempo de secagem e, principalmente, a fixação da essência que nós vamos colocar. Os extratos glicólicos, eles alteram a cor do sabonete? Alguns tipos de extratos, sim, né? Principalmente o de algas marinhas, ele vai dar um leve tom no sabonete, né? Então, esse tom ele pode ser de amarelo até um suave tom de marrom. Ah. O que nós vamos usar aqui, ó, de germen de trigo, então já vou estar medindo essa quantidade de extrato a ser adicionada na nossa receitinha. Né? Então, sempre lembrando que extrato glicólico, ele não vai ser levado ao fogo, ele vai ser colocado aqui, fora do fogo, tá, junto com a essência. E quanto aos corantes? Se a gente colocar corante demais, corremos o risco de manchar a pele da pessoa? Ah, sim. Os corantes, eles devem ser utilizados, mas sem excesso. Tá? E sempre corante alimentício à base de água. Isso é muito importante. E se a gente preparar um sabonete no molde de silicone, por exemplo, né? Primeiro, ou qualquer outro molde, e depois desmoldá-lo, o próximo sabonete a ser colocado na forma vai ter o mesmo tempo de secagem? Não, existe uma alteração, tanto no de silicone como qualquer outro molde, porque ele vai reter um pouco do calor do sabonete. Né? Então, nunca vai ter o mesmo tempo de secagem. O corante alimentício à base de álcool pode ser utilizado? Não, o corante alimentício à base de álcool, ele corre o risco de estar desbotando, né?
E, além disso, ele mancha a pele com muita frequência. Então, é bom mesmo a gente utilizar a base de água. Eu preciso dar uma mexidinha aí? Isso, olha aqui, a primeira parte do sabonete já está totalmente derretida, que foi a base branca. Então, eu vou tirar do fogo. Fora do fogo, eu vou mexer até aquele vaporzinho maior se liberar. Agora, me responde uma coisa. Nesse momento, há pessoas que... É nesse momento que há pessoas que incluem álcool de cereais? Isso. Algumas bases necessitam de álcool. A base que foi desenvolvida pela Casa das Essências, SS, ela não necessita da adição de álcool de cereais. Por quê? Mantendo a nossa temperatura, aquela natinha, não se cria. Tá vendo? Mais uma vantagem para você desenvolvida pela Casa das Essências, SS. Olha, Tânia, aqui, não havendo mais a liberação do vapor, eu vou colocar aqui o meu corante alimentício na cor amarela. Sempre lembrando que o corante, a cor é opcional. Nós estamos utilizando aqui o corante amarelo, porque nós vamos utilizar a essência da linha Gaia, da Casa das Essências, que é uma essência exclusiva, né? Uhum. Que é a essência castanha. A essência castanha, ela tem notas florais, frutais e também um fundo amadeirado, uhum. né? Então, são essências exclusivas, testadas e aprovadas pelo nosso departamento técnico. Então, elas promovem, assim, uma ótima fixação dentro do nosso sabonete. Eu tô vendo que você tá usando o bastão de aço inox. Existe alguma situação em que só pode ser utilizado bastão de vidro? Não. Pode ser utilizado vidro ou a espátula de inox. Tá. Se você for utilizar alguma coisa como plástico, deve ser uma para cada essência. O próximo passo, eu vou derramar essa base colorida, olha, sobre um filme plástico, para que a gente consiga formar uma folha, né? Ela espalha sozinha, a gente tem ela que ajudar. Vai espalhar sozinha. Com a formação dessa folha, ela vai ficar com essa aparência. Tânia, a nossa base, depois de seca, ela vai ficar assim, uma folha. Então, nós vamos afastar o filme plástico e vamos cortar uma fatia desta base. Em seguida, nós vamos enrolar como se fosse um rocambole. Ah, vai ficar todo igual a esses que já estão demonstrados aqui. Isso. Então, eu tenho que fazer uma série de rolinhos para preparar o sabonete. Aqui nós estamos fazendo ele só em amarelo, mas ele pode ser feito colorido também. A minha base transparente, ela já está totalmente derretida. Fora do fogo, eu vou esperar aquele vaporzinho se liberar e vou adicionar a mesma essência que eu coloquei nos rolinhos, que é a castanha. E em seguida, eu vou colocar o extrato glicólico. Feito isso, eu posso montar o meu sabonete dentro do molde. Então, olha, aqui eu tenho já um molde de silicone. Eu vou pegar o meu rolinho e vou colocar dentro do molde. Não precisa arrumar, é só colocar de forma que ele ocupe só colocar todo o espaço, né? Formando uma aparência legal dentro do molde, vai né? Vai pondo em posições... Em seguida, eu vou derramar a base transparente sobre os rolinhos. Devo aguardar o tempo de secagem, né? Ou seja, quando eu tocar sobre o sabonete e ele estiver durinho ao meu toque, eu já posso desenformar. Como isso aqui. Então, não tem um tempo médio exatamente, mas né, vai depender da temperatura, do dia, se está frio, está mais quente. E ele vai ter essa aparência. Olha que bonito que ele fica. E para uma proteção do nosso sabonete, nós aconselhamos embalá-lo em filme plástico. Antes a gente dá uma boa essência, aroma, né? Perfume, né? Bota eu o filme costumo, primeiro? Eu costumo colocar o sabonete sobre a mesa e passar o filme plástico em cima dele. Tá pronto. Está prontinho. Olha aqui, eu vou arrumar bem o filme, né? E eu posso utilizar também uma etiquetinha adesiva para finalizar. Claro, o toque final decorativo também. E aí tá pronta essa embalagem maravilhosa e super atrativa, né, Adriana? Muito bonita. Quem é que não se encanta, né, quando vê um produto como esse aqui? Agora, a gente falou também, você falou sobre os tipos de extratos glicólicos, eu queria até dar um exemplo aqui, você falou que ele tem várias funções, isso. né? Tem uma função lembrada aqui do alecrim, por exemplo, que é adstringente, anticaspa, antisséptico, antimicótico e deve ser usado em 2% sobre o peso da base. Você quer dar isso. mais alguma explicação sobre o alecrim especificamente? Olha, o importante lembrar é a relação porcentagem. Quando a gente fala em 2%, ela está no total da massa. Então, 2% de 1 quilo seriam 20 ml. Tá? Isso é muito importante, tá lembrando
para que a gente possa seguir a tabela e utilizar as quantidades certas. Inclusive, a tabela também você pode encontrar com detalhes na apostila de sabonetes artesanais volume 1 da Casa das Essências SS. Não para por aí, não. A gente volta aqui, nós vamos aprender a fazer os sabonetes de glicerina com óleos vegetais. Sabonetes com óleos vegetais deixam a pele nutrida e sedosa após o uso. A pele fica boa ao toque, é isso que a gente quer. Os óleos vegetais são naturais e extraídos de cascas, caroços e sementes. E cada óleo tem também uma propriedade específica e pode ser usado em vários tipos de cosméticos. Essa é uma historinha que eu queria contar para você antes de te apresentar aqui as fases necessárias para se produzir este sabonete de glicerina com óleos vegetais. A primeira fase, então, 50 gramas de base para sabonete glicerinado branca, 2 ml de essência para sabonete da linha Gaia Buriti, óleo vegetal de semente de uva, Tex 20. Agora para a segunda fase, 200 gramas de base para sabonete glicerinado transparente, 6 ml de essência para sabonete da linha Gaia Buriti, corante água alimentício em quantidade suficiente. E a terceira fase, 50 gramas de base para sabonete glicerinado branca, 2 ml de essência para sabonete da linha Gaia Buriti, corante água alimentício em quantidade suficiente. E agora, Adriana, já podemos começar? Podemos. Então vamos lá, a demonstração de todos os passos aqui. Como é que se trabalha a primeira fase? Bom, o primeiro passo é a gente derreter a base branca da primeira fase, tá? Então, eu tenho aqui já a minha base derretida. A segunda etapa é misturar o óleo vegetal com o Tex 20, que é um solubilizante da essência. Uhum. Sem a utilização do Tex, nós não conseguimos fazer com que o óleo se misture totalmente dentro do nosso sabonete. Então, é isso que ele proporciona. Importante. Isso. Olha, já mexi bem aqui e vou colocar essa mistura dentro da minha base. Sempre lembrando que a quantidade de Tex a ser adicionada na nossa massa é a mesma do óleo vegetal. Então, nós temos que verificar a tabela que se encontra em nossa apostila. Tá. Adriana, por que que os sabonetes transpiram? Os sabonetes transpiram porque eles são sensíveis à umidade, até mesmo à umidade do ar, né? Então, quando existe uma umidade muito grande relativa do ar, ele vai absorver e vai voltar a suar, né? Liberando essa quantidade de água que ele reteve. É importante que, se isso acontecer, nós temos que molhar um pano com álcool de cereais e tocar sobre o sabonete. Feito isso, eu vou adicionar na minha base de sabonete a essência da linha Gaia Buriti, que tem notas frescas para o nosso corpo, com lavandas e também um fundo almiscarado, né? Vou derramar em uma forma quadrada, que pode ser plástica como essa, e vou aguardar a secagem total dessa base. Tá. Com a secagem total, eu vou ter essa aparência aqui, olha, Tânia. Tá parecendo um manjar de coco. Isso. Eu vou desenformar e vou cortar pedaços, que vai ser o recheio do meu sabonete, olha. Então, já posso ir cortando e colocando aqui dentro da minha forminha. Então, aqui eu tenho o recheio do meu sabonete. Agora, Tânia, nós vamos fazer a segunda fase do nosso sabonete. Eu tenho que ter a minha base transparente, totalmente derretida, e já com o corante água alimentício. Eu vou adicionar a essência da linha Gaia Buriti e derramar a minha base sobre os pedacinhos, que são os recheios do nosso sabonete. Após essa etapa, nós temos ainda a terceira fase do sabonete. Quando a segunda fase estiver durinha ao meu toque, mas ela não pode estar completamente seca, eu tenho que ter a minha terceira fase totalmente derretida, já colorida. Eu vou adicionar a minha essência, mexer
e derramar sobre o meu sabonete. É importante lembrar que a utilização de alguns óleos vegetais podem turvar um pouquinho a nossa base transparente. Então, isso é comum. Por esse motivo, eu optei por trabalhar com a base branca como recheio do meu sabonete. Tá? E os sabonetes com óleos vegetais, eles poderão vir a perder a cor? Todo sabonete ele pode vir a perder a cor se exposto à luz, né? Porque isso vai ser uma variação do corante. O mesmo acontece com a transparência. A mesma coisa acontece com a transparência, mas a transparência é devido ao uso dos óleos vegetais. Uhum, no caso específico dos óleos vegetais. Isso. E depois? Após a secagem total do sabonete, quando ele estiver totalmente firme ao meu toque, eu vou desembalar, né? Desmoldar. E ele já vai estar pronto. Por isso aparece essa outra camada aqui. Isso. Que dá um contraste bonito com os elementos dentro dele. E uma outra dica é procurar utilizar a mesma cor de corante da segunda fase e na terceira fase. E quem é que resiste, hein? Ao apelo, né? Ao argumento de uma pele bem hidratada e sedosa? Ninguém, né, Adriana? É tudo que a gente quer. Bom, os óleos vegetais têm também suas funções específicas. Uma informação a mais para você. O de germen de trigo, por exemplo, é rico em vitamina E, devolve a vitalidade à pele, retardando o envelhecimento e evita a ocorrência de varizes. Olha só, isso eu não sabia também. E a sua indicação é de 2%. Para 1 kg de base, utilizaremos 20 ml. Relembrando que essa tabela você também pode encontrar na apostila de sabonetes artesanais, volume 1, da Casa das Essências SS. E na próxima etapa você aprende a fazer um sabonete com manteigas de manga, karité, abacate e cacau. Agora nós vamos aprender a fazer sabonetes com vários tipos de manteiga diferentes. E as especificações de cada uma delas você encontra na apostila de sabonetes artesanais, volume 1, da Casa das Essências SS. E é bom dizer aqui para você, hein, que os cosméticos feitos à base de manteigas são o que há de mais moderno no mercado, não é mesmo, Adriana? É isso aí, Tânia. Nós vamos aprender agora a fazer sabonete com manteiga de karité. 200 gramas de base para sabonete glicerinado branca. 6 ml de essência para sabonete da linha exclusiva Mate Verde, manteiga de karité, Tex 20, corante alimentício em quantidade suficiente. Adriana, as quantidades de manteiga utilizadas para cada sabonete são as mesmas? Não, Tânia, elas vão diferenciar. Então, todas as quantidades das manteigas estão descritas na nossa tabela. Como nós vamos preparar o sabonete com manteiga de karité, a porcentagem correta a ser aplicada é de 1% sobre a quantidade que nós vamos preparar. Vamos lá. Então, o primeiro passo para se preparar esse sabonete, eu vou ter aqui separado a minha manteiga de karité e o Tex 20. Eu vou levar ao banho-maria junto com a base, olha, só que aqui em recipientes separados, né? Até a completa dissolução dos produtos. Enquanto eles estão ali em banho-maria, nós vamos preparando aqui o nosso molde para que a gente possa preparar esse sabonete, né? Esse sabonete, ele vai ser diferenciado dos demais que nós já fizemos. Ele vai ser marmorizado. Então, para que a gente tenha um efeito marmorizado, eu vou dar algumas gotinhas do corante à base de água alimentício dentro do molde. Sempre evitando excessos. Se acontecer de virar o potinho do corante, cair muito, com o auxílio de um cotonete, a gente pode retirar esse excesso de corante. Esse efeito marmorizado você consegue em moldes lisos também? Ou também. Nesse que é irregular? Também. O efeito marmorizado ele pode ser feito assim, em sabonetes bem decorados ou numa forma bem lisinha. E aqui, em banho-maria, eu estou derretendo a manteiga no Tex 20, né? É importante que a gente deixe a manteiga derreter completamente no Tex, porque é o Tex 20 que vai fazer com que ela se misture completamente na nossa base. Olha aqui, com ela totalmente derretida, eu vou colocar sobre a minha base, que deve estar ainda em banho-maria. Adriana, por que o sabonete transpira?
O sabonete, ele é feito à base de vegetais, de óleos vegetais. Então, ela vai ficar sensível à umidade, até mesmo relativa do ar. Então, ele acontece de absorver essa umidade. Se isso acontecer, nós devemos pegar um paninho que não solte pelos, molhar no álcool de cereais e tocar sobre o sabonete. Então, vai eliminar aquela aparência de suor, né? Aquelas gotículas de água, e nós devemos embalar o sabonete em seguida para que isso não volte a acontecer. Bom, com a base totalmente derretida, já colocamos a manteiga, já misturamos ela também. Nós vamos colocar agora a essência que foi desenvolvida, né, pela Casa das Essências, mate verde. Essa essência, ela tem notas, né, de sândalo, alecrim. Então, ela é uma essência muito romântica e delicada para a gente preparar o nosso sabonete. Para aqueles momentos especiais também. Com certeza. A energia do momento especial no preparo do sabonete. Sem contar que nós estamos passando nossa energia positiva preparando os sabonetes. Com toda com a base totalmente diluída, já com a manteiga e a essência, nós vamos derramar essa base sobre o corante que foi colocado no molde de silicone. E vamos aguardar a secagem total do nosso sabonete para que a gente possa desmoldar. Que vai depender da temperatura ambiente. Vai depender também da temperatura ambiente, do tamanho do molde utilizado. Então, eu tenho aqui o nosso sabonete marmorizado. Beleza, e esse, para minha surpresa, que eu não tinha observado bem lá dentro. Olha, que lindo. Lindo esse molde, uma né? Poxa, linda essa daqui. E o sabonete pode ser preparado no micro-ondas para as apressadinhas em casa? Não pode, Tânia. O micro-ondas, ele agiliza o processo, né? Mas ele aquece por um sistema de agitação e a nossa base não pode ultrapassar 60 graus. Se isso acontecer, a nossa base vai ter aquele problema de perder o brilho, perder a fixação do aroma utilizado. Então, acontece uma série de problemas e não adianta a gente marcar um tempo no relógio, medir a primeira temperatura, porque dependendo de quantos aparelhos elétricos eu tenho ligado dentro de casa, isso vai interferir no aquecimento no micro-ondas. Então, nós não aconselhamos o uso dele. Você falou da base, mais uma vez, ela pode ser derretida em vidro, em recipiente de vidro? Também não, porque o vidro, quando ele é levado ao banho-maria, ele cria um vapor muito intenso na parede interna. Enquanto está aquecido, tudo bem, mas quando a gente retirar ele do banho-maria, aquelas gotículas de água caem dentro da base. E com o passar do tempo, da secagem, ao desenformar, o nosso sabonete também vai transpirar. Parabéns, Adriana, por mais essa arte aqui. Olha que beleza. E daqui a pouquinho nós vamos aprender a fazer sabonete com elementos e mais espuma, hein? O sabonete que nós vamos aprender a fazer agora vai satisfazer a todo mundo, porque ele pode ter motivos infantis, adolescentes, apaixonados, enfim, o que a sua criatividade desejar. E além disso, você tem um recurso também para fazer com que ele tenha mais espuma, produza mais espuma. Adriana, como isso é possível, ter mais espuma no sabonete? Nós vamos adicionar a esse sabonete um produto chamado anfótero, além de promover, né, uma espuma um pouco maior dentro de um sabonete glicerinado, ele também tem um fator natural que não deixa irritar a pele de quem utilizar o sabonete, né? Então, ele é muito bom dentro desse sabonete que nós vamos preparar agora. Boa dica, Adriana! E agora nós vamos à lista de materiais para você fazer o sabonete com elementos e mais espuma. 200 gramas de base de sabonete glicerinado transparente, 6 ml de essência para sabonete da linha Nat Baby Magic, 1 ml de anfótero, elemento, corante água alimentício em quantidade suficiente. Então vamos lá. Para esse sabonete, nós temos que ter a base glicerinada transparente. Por que transparente? Nós vamos ter elementos dentro do sabonete, então é importante que ele fique visível. Então eu já tenho aqui a minha base derretida com corante. Antes de colocar a essência e o anfótero, eu vou ter um molde de silicone e um elemento. Aqui eu vou utilizar um bichinho, seria mais um sabonete infantil. Eu vou colocar o meu bichinho dentro do molde de silicone, né? De modo que a carinha do bichinho fique voltado para dentro do molde. E esse é o ursinho Pooh. Isso. Aqui na minha massa, na minha base, né, já derretida, eu vou adicionar o anfótero e vou mexer bem. E também vou utilizar aqui a essência
da linha Natty Baby, também exclusiva da Casa das Essências, Magic. Ela tem uma combinação de baunilha, frutas frescas, né? E também notas florais, o que deixa uma fragrância muito gostosa para sabonetes infantis. Então, feito toda essa parte, né, da base derretida, anfóter e essência, eu vou derramar minha base sobre o meu bichinho. Se eu estiver utilizando um elemento como uma erva, tem que ter algum cuidado especial? Tem sim. Para uma erva, nós teremos que fazer aí a preparação de um preservativo e preservar essa erva borrifando esse preservativo 5 minutos antes de se colocar essa erva no sabonete. O que também é muito importante lembrar, que se eu não utilizar toda essa erva e guardar, ela deve ser preservada novamente para ser colocada dentro de um sabonete. E uma outra dica para quem for utilizar uma erva ou um elemento leve, como uma plaquinha com dizeres de datas especiais, que temos que fazer uma pré-colagem. Então, o que seria essa pré-colagem? No momento em que eu derreti a base, eu coloco cerca de 0,5 centímetro da base dentro do molde, arrumo a erva ou meu outro elemento que for levinho, aguardo em média uns 5 minutinhos ou até aquela base formar uma película firminha ao meu toque e completo o restante com a base que nós já derretemos. Então, esse cuidado é muito importante. Então, anote aí direitinho também a receita para o preservativo para ervas. 1 litro de álcool de cereais, 10 gramas de Nipagin, 10 ml de benzoato de benzila. Bom, com a secagem total do sabonete, nós vamos desenformar. E olha ele aqui, que gracinha. Olha que lindo, esse tem um violão com um Garfield, olha que beleza, motivos infantis então aqui. A garotada vai vibrar. Muito, e o perfume é muito bom. Agora, Adriana, mais uma perguntinha para você sobre as essências. Vocês trabalham com que tipos de essências, essências exclusivas na Casa das Essências SS? Tânia, a Casa das Essências SS desenvolveu uma linha especial para cada tipo de produto, né? Esse teste, ele passou pelo nosso departamento técnico, então ele foi testado em vários produtos da Casa das Essências. E nós temos essas amostras que você pode ligar e solicitar a sua. Não só da linha especial Gaia, Natty Baby, mas como outros tipos de essências também. E sem contar que a Casa das Essências, ela tem mais de 200 tipos de essência com finalidades específicas. Vale a pena conferir. Muito bem, mais um recadinho especial dessa fita para você, a relação das ervas e suas funções. Você também encontra na apostila de sabonetes artesanais, volume 1, da Casa das Essências SS. Nós encerramos esta aula por aqui, muito obrigada Adriana, mais Imagina. Uma vez, pelos teus ensinamentos aqui. E você vai poder então adquirir os nossos produtos e consultar as nossas condições especiais de pagamento com a nossa central de televendas. Anote então aí o número 0-11-4224-0200. Você pode também nos consultar sobre as condições especiais de pagamento e frete grátis. Visite também o nosso site www.casadasessencias.com.br. E caso ainda haja alguma dúvida, você poderá entrar em contato com o nosso saque e anote o número que está correndo aí no seu vídeo, ok? Você pode também conversar com a gente, enviar sugestões e tirar suas dúvidas pelos e-mails quimicass@casadasessencias.com.br e adrianadesouza@casadasessencias.com.br. E o curso de sabonetes artesanais não para por aqui. Você vai ter outras ideias nos volumes 2 e 3 para aumentar os seus rendimentos. Até a próxima!